really do. I like you. You see me? Essa aqui tá INM Bodybuilding TV. Aqui nós estamos na Heartbeat Gym junto com o Remy France. Remy, conta, ambição nossa. Quanto tempo o gym aqui está a existir? A walking nossa dia 26 de janeiro. O último ano nossa 5 anos de existência, que nós estamos com 16 anos walking. Já, baiando com êxito. Vamos lá. Ok, ok, great. Então, de como opta para lá o gym aqui, Heartbeat? Heartbeat é um sonho de mim mesmo. Foi bom para mim, porque eu comecei a treinar um tempo na casa com a minha piscina. Então, eu vou lá no estúdio para estar aqui, então... que mesmo plano bingo show bem bem que menta um curso que menta meu hobby me queras me trabalho bingo show bem dry na escola que eu para depois eu vou start me gym que men para ajuda tu renda que não de por chegar no meu saúde. Ok, então, pero que precisa para estudar na Holanda, Babisami? Mas é sport management na CIOS, que menta fitness health management, que menta. Ok. De qual que men sport leaders vota, claro. Então, o gym aqui, a lei que demanda atleta não para competir em competência de bodybuilding? Sim, de último competência que eu tenho, Mr. Body Beach, Muscle Beach. Muscle Beach, correto. Sim, mas manda na minha reba representar nos gym, de la sali de dos pro meu finalista. Ok, okay, great. Então, tem mais atleta na gym aqui que está outro tipo de deporte na também? Sim, nós temos diferentes ataques de deporte, mas futebol, hobby baseball treino aqui na. Se o pai que vem para judo também, que vem até tem seleção de judo, né, que vem treino aqui na, que vem até com bem, assim como como na holandês pode ser understanding na deporte, que vem tipo na criatividade e força. Tu agora que mesmo se muito ombro também, que tem um cabelo de senior league, que também está um prospecto, nós temos um prospecto também, ganha na firma de lastre mesmo, tem corante, está treino aqui na, que vem até Opina, atleta. Ya, compreendível. De fato, tu é que tu atleta, mister, mas que contigo sustém de gym, para não pôr birão, tem mais milhão aí a fona. Seguro. E, dá um mensagem para esse nangu, tá, esse show de INM BBTV aqui. Busca um coisa, mantenha o body em shape. Você sei tão importante, sei tão number one na vida, shape. Essa aqui está a Hazard Sparring de campanha promocional de Mr. and Miss Bodybuilding Curaçao and Body Fitness 2011.